Você conhece o animal que ataca rebolando? E não, gente, não é tua vizinha, calma lá. Esse aqui é mais um marsupial que tá fazendo sucesso no mundo pet. E adivinha de onde ele é? É claro, da Austrália. Bom, antes da gente continuar, já deixa aquele like e segue a gente aí, porque a gente tá sempre trazendo informações do mundo pet diariamente. Essa tropinha pode chegar a 1 metro de comprimento, pesando de 20 a 35 quilos, e essa galerinha corre bastante, gente. Pode chegar a 40 km por hora. Eu acho que nem rato tem a gestação tão rápida igual esse carinha aqui, chegando de 20 a 21 dias. Ai meu Deus, a Austrália e seus animais maravilhosos, gente, não vejo a hora de ir pra Austrália. E se você gosta de conteúdo assim, já segue a gente pra mais.